I found a love for me. Well, darling, just dive right in and follow my lead. Well, I found a girl, beautiful and sweet. Well, I never knew you were the someone waiting for me. Just kids when we fell in love, not knowing what it was. I will not give you up this time. Well, darling, just kiss me slow. Your heart is all I own, and in your eyes, you're holding mine. Between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath, but you heard it. Darling, you look perfect tonight. Found a man stronger than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time. Darling, just hold my hand, be your girl, you'll be my man. And I see my future in your eyes. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, while listening to our favorite song. When I saw you in that dress, looking so beautiful, I don't deserve this. Darling, you look perfect tonight. Ah, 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 ah. No, no, no. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass. Listening to our favorite song, I have faith in what I see. Now I know I have met an angel in person. She looks perfect. I don't deserve this. You look perfect tonight. Than anyone I know. He shares my dreams. I hope that someday we'll share our home. I found love to carry more than just my secrets, to carry love, to carry children of our own. We are still kids, but we're so in love, fighting against all odds. I know we'll be alright this time.
quatro coisas que isso vai acontecer na vida de um casal. Primeiro é o casamento. Eu louvo a Deus pela Thaís e o Thiago estarem aqui dando o seu sim para o casamento. Porque o casamento é um presente de Deus. A primeira instituição criada e sonhada por Deus é a família. E essa família é constituída por homem e por mulher. Então, assim, eles aqui na frente estão dando um testemunho para nós diante de um mundo que prega totalmente diferente. Hoje querem destruir as famílias. Então, esses dois jovens aqui, chegando aqui falando, assumindo o seu sim, o seu compromisso com Deus, eles estão dando um testemunho que vale a pena casar. A gente escuta muito aí fora as pessoas falar que não vale a pena casar, que casamento é um tiro no escuro, que casamento não vale a pena. E a gente vê um casal de jovem desse dando um belo testemunho para nós. Claro, a vida conjugal não vai ser uma coisa fácil, né? Porque você vai ter que conviver com uma pessoa 365 dias. Muitas das vezes a gente vivendo 365 dias, às vezes eu, quando me olho no espelho, me assusto. Imagine, você vai ter que conviver com uma pessoa, e essa pessoa vai ser a sua companheira, o seu companheiro de dia a dia. Não vai ter mais o papai, não vai ter mais a mamãe. Vocês se tornaram o quê? Uma só carne. Uma só carne. Então hoje, Thaís, o seu parceiro vai ser o Thiago. Thiago, a sua parceira hoje vai ser a Thaís. Não vai poder existir dentro do casamento o meu cachorro, o meu cartão de crédito, os meus filhos. Vai ter que existir o quê? O nosso cachorro, as nossas contas, o nosso carro. É isso que é o casamento. É isso que é o casamento. Casamento é isso, é unidade. Thaís Maiara, você chegou para mudar a minha vida. Amém. Não foi difícil me apaixonar por você. Uma mulher mais linda, amorosa, inteligente, eu conheci. Você me conquistou com seu sorriso lindo e essa alegria que contagia todos que estão à sua volta. Sou muito grato a Deus por ter colocado você na minha vida. Me sinto muito especial por ter uma mulher que cuida tanto de mim, que faz tudo para minha vida ser perfeita. Acho que nunca me senti tão feliz como hoje, nem no dia que nos conhecemos. Você é a melhor coisa que algum dia aconteceu em toda a minha vida. E agora que vamos oficializar o nosso relacionamento, o matrimônio, eu sinto que nosso casamento vai ser bem abençoado. Amém. Que formaremos uma família linda. Prometo fazer tudo que puder para garantir seu bem-estar. E juro por tudo que é mais sagrado, que ao seu lado eu quero ficar para sempre, amor. Dentro de mim, o amor se fez, desde o dia que te vi pela primeira vez. Bom, eu pensei muitas vezes no que ia te dizer hoje. E realmente é muito difícil traduzir tudo que eu venho sentindo esses meses, se preparando para esse dia, tudo que eu estou sentindo agora.
diante de você. Eu não tenho que lembrar em qual exato momento eu comecei a te amar, mas eu sinceramente não sei. Mas sei que quero passar o resto da minha vida com você, te amando. Seja quando você me estressa, ou quando você me acalma, que é na maioria das vezes. Quando perde as chaves ou a carteira. Quando você me chamou de brucutu. E até mesmo quando você me troca pelo Flamengo. Me acompanha querendo viver tudo comigo de uma vez só. Depressa. Mas principalmente quando estamos planejando dia após dia a eternidade juntos. Na nossa casa, do nosso jeito. E agora na nossa família. Eu tenho muito orgulho de você, do pai que você é. E do homem que você é pra mim. E eu quero passar o resto da minha vida com você. Recebe esta aliança. Receba esta aliança. Como sinal do meu amor. Como sinal do meu amor. Da minha fidelidade. Da minha fidelidade. Em nome do Pai. Em nome do Pai. Do Filho. Do Filho. E do Espírito Santo. E do Espírito Santo. Amém. Amém. Recebe essa aliança, recebe essa aliança como sinal do meu amor, sinal do meu amor, da minha fidelidade em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Janela, 6 da manhã, eu acordo irritado até perceber que você está aqui, tão pertinho de mim.
Eu te dou um beijo pra levantar. Eu coloco minha roupa pra trabalhar e te deixo dormir. Eu não vou desistir, vou conseguir a nossa casa. Tô correndo porque o tempo passa. Haja o que houver, eu vou lutar até o fim. A minha promessa é te fazer feliz. Depois de um dia cansativo, você vem se encontrar comigo. Me diga aí do seu trabalho, tudo bem? Agora vamos aproveitar o tempo que tem. Vamos curtir só nós dois, sem pensar no depois. Que a gente tem que acordar, passar o dia sem se olhar. O que a gente faz por nós dois é pra viver bem depois. Que a gente se aposentar, não ter com que se preocupar, só nós. Conseguir a nossa casa. Tô correndo porque o tempo passa. Acho que houver, eu vou lutar até o fim. A minha promessa é te fazer feliz. Depois de um dia cansativo, você vem se encontrar comigo. Me diga aí do seu trabalho, tudo bem? Agora vamos aproveitar o tempo que tem. Vamos curtir só nós dois, sem pensar no depois. Que a gente tem que passar o dia sem sonhar. O que a gente faz por nós dois é pra viver bem depois. Que a gente se aposentar, não ter com que se preocupar. Vamos curtir só nós dois, sem pensar no depois. Que a gente tem que acordar, passar o dia sem sonhar. O que a gente faz por nós dois. Nossos filhos na nossa sala, rindo de tudo nós dois, só relembrando do sacrifício que a gente fez por nós dois. Com os nossos filhos na nossa sala, rindo de tudo nós dois, só relembrando do sacrifício que a gente fez por nós dois. Com os nossos filhos na nossa sala, rindo de tudo nós dois, só relembrando do sacrifício que a gente fez por nós dois. Com os nossos filhos na nossa sala, rindo de tudo nós dois, só relembrando do sacrifício que a gente fez por nós dois. Por nós dois, por nós dois, por nós dois. O sol na janela, 6 da manhã. Eu acordo irritado até perceber que você está aqui. Turn your magic on to me, he'd say. Everything you want's a dream away. But we are legends every day. That's what he told me. Turn your magic on. Feel my heart.
Vocês estejam muito felizes. Tudo que você precisar, a mãe vai estar lá.
você, com o Thiago. E agora eu ganhei, eu perdi minha filha, mas ganhei o filho. Eu amo ele também, como se fosse meu filho também. Já faz parte da minha família. Deus abençoe vocês. Que vocês trilhem o caminho certo. Papai do céu abençoe vocês ricamente. Por favor, me dê uma netinha, um netinho. Hoje é o dia mais feliz da minha vida. Mas não posso negar que tem uma faca cravada em meu peito que me rasga a alma. Sei que a vida tem que seguir o seu curso. Que a vida não para, que os tempos andam rápido demais. Ah, se eu tivesse controle do tempo, eu voltaria lá atrás. Corrigiria as burradas que já fiz nesse mundo de meus dias. Traria as pessoas que fizeram parte dos meus melhores dias de volta, pois elas foram de grandes valores nessa história que começou a ser escrita por elas. E que sem o ensinamento delas, talvez esse dia eu não tivesse o desfecho que está vendo. Como posso deixar de falar da minha sogra? E que eu queria muito que estivesse aqui, mas eu creio que em espírito ela está. A felicidade é porque nessa vida, onde cada dia mais está difícil se casar uma filha ou um filho, na igreja, onde o sacramento parece não mais existir, e o sim diante de Deus são a cada dia mais raros. Minha filha, o mundo está em constante mudança, mas o ensinamento que eu e a sua mãe tivemos continua os mesmos. Eu espero que sejam passados aos meus netos quando chegarem. Eu me lembro como em um filme, quando você nasceu, quando você fez um aninho, o seu sorriso cativante, de quando eu dava banho, pois era muito molinha e a sua mãe tinha medo de te machucar. Confesso que tenho ciúme. Mas porque tenho muito carinho por isso. Sempre inventei todas as vezes de todos que se aproximaram de você. Mas tu me disse, esse rapaz, o Thiago, era diferente. Perão que se adequar uns aos outros, pensamentos, jeito, forma de falar, para que um não magoe o outro. Sempre coloque o outro em seu lugar e se pergunte, se fosse comigo, ficaria satisfeito em ser tratado da forma como estou sendo tratado? Se não, alguma coisa de errado, alguma coisa tem de errado, então mude. Durante o jogo do tempo, algumas formas de vocês mudarão. Outras aparecerão. Os cabelos aos poucos perderão as cores e ficarão brancos. E também sofrerão a ação do tempo. Aí eu falei, ei, quando vai amolecer? E só com aquela fórmula que eu falei com você assim, será possível continuar a vida e lembrar da fórmula, amor e perdão. Eu me recordo da passagem, mas na inspiração ele fala que a vida de um casal é uma corrida, nas quais nenhum dos dois tem que chegar na frente.
O que estiver adiantado, espere o outro e ficou para trás. Pois o mais importante é que ao final, cruze a linha de chegada juntos. Nós pais, familiares, amigos, desejamos do fundo do coração que esse momento termine e que vocês sejam muito e muito felizes. Amém! Recebi a Thaís como uma nora, não como uma nora, como uma filha. E pelo meu filho, pela escolha que ele fez. E dizer que a minha felicidade é uma coisa que não tem como explicar. Estou muito feliz, amo meu filho, amo minha nora, e desejo todos os meus para eles, para sempre, tá? Obrigado a todos. Everything you want, some dream away.